Pega uma boa parte. Boa parte. É. Cadê o meu? Isaac, deixa eu ver. Uma dica pra você que tá lendo a Bíblia e quer, tipo, passar marca texto que nem tá aqui, tá vendo que mancha e o giz de cera não, então marque com giz. Eu leio a Bíblia olhando pra essa foto, porque essa foto era quando eu fazia merda, né, da vida, daí eu gosto de lembrar. Aí eu olho pra essa foto, eu lembro da época, eu lembro das coisas e fico tipo, Jesus, você é demais, me mudou. Valeu. Ah, minha mãe trouxe um açaí. Ai, caraca. Que felicidade.